E aí pessoal, aqui quem posso falar é o FabriX. E no vídeo de hoje estou trazendo a série ScummVM. E o jogo é The Secret of Monkey Island, ou traduzindo seria O Segredo da Ilha dos Macacos. Enfim, é a primeira vez que eu tô jogando esse jogo aqui, tá? Eu realmente não sei de nada o que vai acontecer pela frente, o que nos espera, coisa e tal. Mas uma coisa é certa. Vamos viver essa experiência do Segredo da Ilha dos Macacos juntos pela primeira vez. Preciso dar esse pôster aí. Tá. Beleza. Não sei se isso é coisa do jogo mesmo, mas parece que o Segredo da Ilha dos Macacos não tem voz mesmo. Pelo que me parece, não tem voz mesmo. Bom, a gente já chegou aqui no Skumbar, que aquele senhor lá nos diz pra ir, né? Nossa. Vou falar com um deles aqui. Ah, sim, pessoal. Vocês querem que eu duble as falas, por acaso? Vocês querem que eu faça a dublagem ou eu deixo assim quieto mesmo? Vamos lá. Seguinte, eu vou fazer uma curta dublagem só pra vocês terem uma ideia. Vamos lá. Ora, e qual é o seu nome? Meu nome é Guybrush Threepwood. Então, o que eu traz a ele vale tudo, afinal? Eu quero ser um pirata. Oh, é mesmo? Você devia procurar os piratas com aparelhos portantes na sala ao lado. Todos sabem que são eles que mandam por aqui. E eles irão lhe dizer onde deve ir e o que deve fazer. Estava boa a conversa. Tchau. Foi um prazer conversar com você. Divirta-se na ilha, vale tudo. Então... só que o seguinte, eu não vou conseguir fazer tão bem feito assim. Principalmente porque... eu teria que ter mesmo muita criatividade para conseguir fazer ao mesmo tempo e conseguir fazer um bom time, entende? Então vamos lá. Temos que nos tornar um pirata e, pelo visto, temos que falar com esses caras aqui. O que você quer, garoto? Eu quero ser um pirata. E daí? E o que temos com isso? Ei, não esqueça que precisamos de novos membros, graças a tal Lechuk. E daí? E daí, sem piratas não há sacos, e sem sacos não há grog, e o nosso grog está acabando. Você tem alguma habilidade especial? Posso prender minha respiração por 10 minutos. Bem... total, porém não basta pedir para se tornar um pirata. Você ainda tem que enfrentar os trolls das trolls. Mas o que são esses testes? Os 3 testes pelos quais todo pirata deve passar. Deve se tornar mestre na esgrima, a arte do roubo e da caça. Como assim caça? Caça o tesouro, seu verme do mar. Ok, então. Você deve mostrar que domina as seguintes habilidades: da esgrima, ladroagem e caçagem de tesouros. Retorne aqui com as provas de seus feitos. E aí você deverá beber grog conosco. Grog, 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 grog. Gente, eu até fiquei... confuso aqui com a... com quem falar, eu não consegui associar direito a que voz que eu tinha que fazer com cada um deles. Vamos ver aqui, vamos precisar entrar em mais detalhes, né, porque é necessário. E... não vou tentar dublar de novo, pessoal, a não ser que vocês peçam aí, mas... sei lá. Mas vamos lá. Quanto mais perto da espada. Claro, temos que arranjar uma espada, né? O mestre espadachim. Cadeira dela? Nossa, legal. Ah, temos... claro que tem que terminar primeiro, né? Um teste do roubo. O ídolo de muitas mãos. Na mansão do governador. Ah, é. Ixi, Maria. Esse vai ser difícil. Claro. Governadora, né? Ah, cães malditos. Ah, temos que trazer alguma coisa pra deixar eles bem grog. Eu testo da caça do tesouro. Tem o tesouro enterrado nessa ilha. Ah. Ah, pessoal, vamos fazer um extra aqui e perguntar do que é esse grog. Ah. Nossa! Ah, normal. Ah, esse não. Nossa. Hã? Hã? Nossa! Ah, beleza. Então, seguinte... é isso então. Temos que derrotar o mestre espadachim, mas primeiro vamos ter que treinar. Temos que procurar o ídolo de muitas mãos que está na mansão da governadora. E achar um tesouro perdido. Que vamos ter que nos virar, né? Deu pra ver que não vamos ter ajuda nenhuma nisso. Seguinte, vamos tentar falar com os piratas aí pra ver se a gente consegue algo mais. Você quer arranjar uma espada? Mas... ah, quanto isso? Ok. Vamos ter que arranjar alguma coisa pra ser... Temos uma espada. Mas onde é que vamos arranjar? É, vai ser uma boa procura, hein? Deixa eu ver... Peraí, vamos tentar de novo, cara. Beleza, realmente atrapalhamos o cara. Será que tem alguma? Beleza, não é o lugar. Nossa. Ah. Nossa. Eita. Sei não, hein? É. Oh. Tribo Threepwood. Oh, nossa, que é isso? Macaco gigante. Nossa. Sério mesmo. Eita. Oxi. Será que dá? É meio difícil aqui pra mim. Deve ser... Claro que isso aqui deve ser alguma igreja. O que é aqui? Deve ser... Arara. Vamos falar com ele. Haha. Nossa. Pera aí, vamos... Opa, pera aí, tem uma espada. Vamos pegar logo. Pronto, já conseguimos uma espada. Será que dá pra pegar pá? Acho que vamos precisar da pá, porque é necessário. Beleza... Ué? Trancado. Acho que não é pra gente ficar aqui não, viu? Mas pelo menos já temos uma espada aqui, temos uma pá também. Ai, ai, ai. Gente, isso aqui foi tudo acidental. Como eu já falei. Ixi, sim, peça de ouro também. Putz, grima. Ai, ai, ai. Cento e 75 peças de ouro, nossa. Putz. É, eu devia ter até esperar que não seria tão fácil assim. Ai, ai, ai. Deixa eu ver. Ah, só aceita dinheiro? Então tá, foda. Fou. Novo na cidade. Threepwood. Threepwood. Pouca telha. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Eixa, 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 eixa. Vamos abrir essa porta. E acho que já enrolei demais aqui. É, sinto que já enrolei demais mesmo. Ah, bom, fazer o quê? Ainda até agora não consegui procurar alguma coisa que me desse uma espada. Nada mesmo. Fazer o quê? Fora da cidade, acho que aquela lá é a mansão da governadora. Fazer o quê? É isso aí então, pessoal. Vou encerrar esse episódio... primeiro episódio de O Segredo da Ilha dos Macacos por aqui. Então, pessoal, até o próximo vídeo. Até lá e fui!